camisa 4 e a 20 do Mari. Pois não. Obrigado. Vou fazer o possível. Agora podemos conversar. Mas, Pampa, conversar? Não, só conversar não dá. Eu queria... Eu nem sei. Eu queria beijar você, mulher. Porque pra conversar só, eu converso lá no armazém do seu Virgílio. Eu converso lá em casa. Eu sei, meu bem, que você gosta muito de conversar. Mas com quem você mais gosta de conversar é com a sua querida mulherzinha. Falando a minha mulher, estragou tudo. Ah, Cristóvão Colombo, nós estávamos com uma conversa tão poética. Mas por quê, ué? Porque você estraga. Você... Agora nós estamos aqui numa poesia, conversando, negócio de amor. Porque você vem lembrar da minha mulher, aquela porcaria que está lá em casa, aquela recaída do diabo lá. É, os homens gostam muito de falar das esposas. Não, desculpa, eu não tô falando mais da minha mulher, bem, compreenda. É que, sabe o que acontece? Nós não se dá bem mais. É uma mulher ranzinha, uma mulher que engordou muito, não engordou nada, ela desbarrancou tudo. Ah, é uma mulher que tá tudo desbarrancada, tá tudo assim, cheio de, né, daquela gordura sobrando, assim, derramando pra baixo. Não dá mais pé, né, bem? Agora, não sei, tem um cheiro de cebola desgraçado, não aguento o cheiro de cebola dela. Você quer dar um beijo em mim com todo amor, diferente daquele que você dá na sua esposa? Quero, bem. Então chega pra cá que eu vou tirar a sua venda. Tá bom. Vem? Vem.
estico. Bem? Estico bem, se eu estico o meu, assim quando encontrar, você vai ver que sensação maravilhosa. Já tá esticado. O beijo, bastante beijo. Então vem. Vem. Estico o beijo que eu lembro de uma feijoada. Vai. Vem. Vem. Sua raposa velha. É de manhã, vou trabalhar.